Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Se liga, o quadro é o que vocês já conhecem, né? Entrevistando a tropa, entrevistando, um bate-papo com os amigos. Hoje eu tô aqui, ó, na Praça Espanha, né? É um bate-papo descontraído pra falar de um tema, de vários temas. E vou apresentar a vocês o meu parceiro, ó, Rouno. Prazer. Meu parceiro Fábio, vocês já viram falar dele em outros vídeos? Então já deixa o like, curte, compartilha. E ó, sem mais delongas, vou deixar o homem falar. Prazer, eu sou o Fábio, também sou do Norte, igual o Michael. Estou aqui em Curitiba há uns 3 anos, já te morei aqui antes, mas enfim. Estamos aqui para contar algumas histórias aí, algumas da realidade que é morar aqui. É muito bom, mas também tem seus detalhes aí. Né? Trabalhar de quê? Sou engenheiro de software. E essa área de tecnologia Curitiba, é uma área que tem oportunidade para a galera que pensa em trabalhar com esse Curitiba? Tem mercado? Deve ter, porque eu nunca trabalhei aqui, né? Só trabalho para fora. Mas assim, é muito bom, cara. Mais porque eu sempre tenho muitos contatos fora. Mas eu vim para cá exatamente porque uma empresa me trouxe para cá. E tinha uma filial aqui, né? Um trabalho mais para essa empresa. E eu tinha algumas opções para escolher, aqui por causa da qualidade, segurança e tudo mais. Saúde, o que tu acha da saúde? Já precisou ir lá no posto? Excelente aqui, cara. Claro, existem lugares, se for um bairro muito afastado, você vai encontrar uma realidade mais parecida com o Brasil. Aí, ó. Mas no geral, a qualidade acima de quem acostumado com a saúde da Centro-Oeste, Norte, Nordeste, né? Nos lugares mais afastados, falando assim, fora de capital e tal, é outro mundo, né? Qualidade excelente, não tem caô, todo mundo te trata normal, não é porque você é de fora nem nada, sempre fui bem tratado. É a tua opinião sobre a segurança pública? Segurança pública? É. No sentido do presidente, saúde, segurança pública, a próxima vai ser o que? Agricultura. Do meio ambiente, né? Olha, Curitiba é conhecida por ser uma cidade muito segura, né? Foi até inclusive um dos motivos que me fez vir pra cá, né? Entendi. Eu queria ir pra os lugares que eu ia pra ir, que eu poderia ter ido, era pra São Paulo, só que minha mãe não gostou nem um pouco, né? Por causa da segurança, coisa e tal. E eu acabei escolhendo aqui por causa da segurança, já conheci aqui também, pra falar a verdade. E é muito seguro, claro, se você pesquisar, tem uns, acontece crimes, principalmente em Batel, em alguns bairros marcados ali no Cabral, pra quem conhece daqui, que acontece aqueles, o famoso assalto, 2 caras numa moto, não tem, aliás, tem furtos, mas não tem assalto, assim, acontece no Rio de Janeiro, o cara botar arma na sua cabeça, é roubo de bens, entendeu? Não tem invasão de casa. É um lugar muito seguro. Você percebe que o lugar é seguro porque você consegue andar com o celular na mão. Entendi. O fone de ouvido, o celular caro, 2 horas da manhã andar na rua e ficar de boa. Claro, você tem que saber onde você tá andando, né? Conhecer os lugares. Não vacilar também. Mas, por exemplo, eu morei em Goiânia. Morava em Goiânia antes de vir pra cá. Goiânia, ninguém anda com o celular na mão, ninguém anda com fone de ouvido, porque é muito perigoso, sabe? Entendeu. E onde que tu mora aqui? Moro no centro aqui mesmo, bem que a gente não tá no centro agora, moro próximo ali da Praça Cívica. Tu mora alugado ou tu tem casa própria? Moro alugado, não penso em ter casa própria. Que tu acha dos valores de aluguel aqui? Tem subido bastante desde a época que eu mudei pra cá. Não é um valor baixo, na minha opinião, você acha que eu acho caro. Mesmo lugares mais afastados, você não consegue nada que não seja entre 500 e 800 reais. Porque a lapada é grande. Mas também, o que a cidade tem de oferecer, né? Para mim, eu não importaria nem um pouco pagar 300, 500 reais a mais por aquilo que a gente tem aqui, de qualidade, de segurança, de tranquilidade. Entendi. A cidade tem um bom clima, as pessoas são simpáticas. Cara, os curitibanos têm suas peculiaridades, né? Não é tão aberto como um goiano, como um nortista em geral, né? É um nortista em geral, um carioca. Mas é um lugar super tranquilo. São pessoas
que uma vez que você pega amizade, é quase pra vida toda. Entendeu? É. Eu acho que o melhor daqui é a tranquilidade mesmo. É um lugar que é bom pra você construir família, pra você vir com sua esposa, com seu esposo, com seus filhos. Então, mas é assim, mais uma vez, todo mundo sabe, o transporte público de Curitiba, ele é referência não só pro Brasil, mas pra América Latina, né? Uhum. É, de mobilidade, né, que fala. Uhum. Cara, o preço é um pouco salgadinho. Mas assim, é excelente. Você não fica no ponto esperando eternamente, tem aplicativo, você sabe exatamente a hora que o ônibus vai chegar, para onde ele vai, dentro tem sistema de som formando cada parada. Então assim, é excelente. Para quem andou, talvez não se compare a algumas linhas de São Paulo, né? Porque São Paulo também é outro nível. Assim, tipo Salvador, cara, é outro nível. Caraca. Eu comparo com Macapá, né? Que é onde a realidade que eu 30 anos da minha vida andando de busão. E cara, assim, a gente sabe, né? Uma coisa que a gente fala muito lá na minha terra, né? A gente comenta muito ali, é que os ônibus vêm daqui. Que aí eles pegam, tipo, ônibus de sucateado daqui, dão uma pintura, dá uma migué, e aí leva uma capa, o ônibus novo, pá. Mas que já tem 10 anos de Curitiba. Não sei se é verdade, mas é o que a gente fala ali, né? Pô, esses ônibus tudo velho que eles compram, mas de fato, Curitiba é onde tem a maior frota, né? De ônibus, inclusive híbridos, né? Que é ônibus elétrico, já tem Curitiba, isso é muito bom. Vamos saber. Já tem ônibus elétrico, é muito top. Galera, agora a gente vai falar o seguinte pra vocês. A gente tem... O Fábio é um dos meus primeiros amigos aqui, meus fechamentos, pessoas de muita importância. Vocês sabem, desde o primeiro vídeo, do segundo, terceiro, sempre falo sobre ele, sobre o Thiago. Foram pessoas, né? O seu Pita, até a minha garota que me ajudou. Foram pessoas pontuais na minha vida. O Fábio foi quem abriu um mindset. Eu vi a vida assim, ele fez assim. Foi o cara que trouxe, né? Naquele final de semana, primeiro final de semana que eu passei com ele, que a gente comeu no restaurante, a gente foi na casa dele, trocou ideia, foi quando ele, em um final de semana, esse cara mudou minha cabeça. Então assim, ele chegou, abriu minha mente, com essa abertura vieram vários processos, nada foi fácil, e dentro dos processos as evoluções aconteceram, mas teve muita dificuldade também. Oi, o Fábio, a gente foi no Parque Barigui uma vez passear, e a gente tava trocando ideia ali e tal, e deu um horário, a gente decidiu ir almoçar, umas 2 horas da tarde. E o Fábio colocou no GPS um ponto aleatório. Ele procurou lá um lugar aleatório no GPS onde tivesse comida, alguma coisa que a gente quisesse comer. Churrasco, né? E aí a gente foi, galera. A gente tava com roupa comum, como a gente tá aqui roupa agora. Roupa de ginástica comum. Tava correndo, a gente foi lá pra correr. Pra correr. E aí, beleza, a gente foi caminhando, demos 2 km do parque, a gente achou esse lugar. E eles estavam ornamentando ali. Eu não consigo lembrar o nome do lugar, mas eu vou tentar pegar pra colocar pra vocês aqui na edição esse lugar. E sim, isso é bom. Fazer. Não tenho medo, porque é uma história nossa. É Quintal o nome do lugar. Tu lembra o nome? É Quintal? É Espaço Quintal, coisa assim. É, alguma coisa, mas eu vou procurar direitinho. Não, é Distrito 97, parece o nome. É Distrito 97. Aí dentro desse lugar vai ter o restaurante que a gente comeu. Mas assim, plano pra história, né? Lugar lindo, lugar maravilhoso. Aí a gente entrou, eles estavam ornamentando pra festa junina. Tinha umas motos assim na frente, moto bonita, né? Aquelas motos de motoqueiro fantasma, caralho. Só que tá meio que assim, começando a se montar, né? Isso. Tava pronto ainda. Estava organizando. E aí a gente chegou entrando e tem um letreiro, né? Aquelas que ficam assim com um monte de placa indicando pra onde é o restaurante tal, onde é o lugar tal. A gente tava lendo aquilo. É. E tentando achar o restaurante que a gente ia comer, né? É um lugar, né? Que é tipo como é que chama? É uma galera, como se fosse uma galeria. É tipo uma galeria com vários bares, restaurantes. Isso. E aí a gente tava lendo e pasmem, galera. Do nada chegou um cara. A gente perdido, né? A gente perdido olhando, procurando assim. Do nada chegou um cara e falou isso. Vocês vieram entregar alguma coisa ou vieram buscar? A gente veio comer. Isso, a gente veio comer. Só falei isso. Aí começou lá. Aí o cara, pô, não sei o quê. E o cara ficou morto de vergonha. Não sei o quê do ingresso, aqui não. A gente paga. Não. Aí a gente foi no restaurante, né? Lá em cima. Subindo lá e levou a gente. Lá. Cara, restaurante bonito. Quando a gente chegou, o cara já deu uma migué, né? Já chamou o cara pra atender, falou assim, ó, atende meus parceiros aqui e tal, não sei o quê. Já tipo assim, né? Já, porra, querendo se desculpar. É. E aí, beleza, a gente entendeu e a gente sentou. Sem graça por ele, né? É, porque foi, como é que a gente fala? Infeliz, né, a colocação dele. Foi infelizmente. Desencontro ali. E aí ele chegou, a gente sentou, comeu, porra, gastamos 200 e pouco, né? 200 e pouco deu. Comida maravilhosa, carne de caralho, pá, veio farofa, eu sempre peço farofa. Veio várias paradas, pão, porção disso, de aquilo. De graça lá, vem.
E aí no final a gente comeu e ele chegou, né? Inclusive, eu lembro uma parada engraçada, a gente tá, ela tem umas barracas, gente, aqui, que eles colocam ela na base, né? E abrem ela aquelas, tipo praia sombreiro, assim, tipo sombreiro. E a gente tava numa parte que tinha sol e aí tinha um pessoal comendo do lado que tava com sombreiro. Eu falei, eu também quero um desse, né, Fábio? Aí eu coloquei lá, puxei, pô, fizemos uma graça lá e comemos e tal. Depois, quando a gente saiu, antes da gente pagar a conta, né, quando a gente chamou o garçom, ele voltou lá com a gente tava saindo, perguntou sobre o atendimento, perguntou se a gente gostou da comida. E o mais importante, o mais bacana que eu vou deixar nesse vídeo foi o reconhecimento. Ele percebeu a gafe que cometeu, pediu desculpa pra gente pelo inconveniente, pela forma que tratou a gente no começo ali, percebeu que foi infeliz, reconheceu e no final ele cumprimentou a gente e pediu desculpa. Então assim, eu não sei o seu nome, desculpa ter esquecido, mas a situação ficou emblemática, eu tô lembrando. E não é pra vocês colocarem, não é um hater ao espaço, ao local. Vamos voltar pra ir lá. Não é, não é pra, de forma negativa. Mas infelizmente aconteceu uma história que é uma aventura, foi engraçado e foi cômico, né? Seria engraçado se não fosse cômico. Pô, foi uma situação chata, mas a gente tá trazendo de uma forma relaxada pra vocês e compartilhar que isso pode acontecer com você. Você tá em um local e alguém chegar e falar, oh, você é atendente aqui? Você veio entregar alguma coisa? Aí você tá, pô, me comer. Então assim, deixa, vou botar aqui na descrição o lugar. E eu quero que a galera que comente no canal, você que tá vendo esse vídeo, não é pra hater aí, meter o logo. Ah, que esse lugar, esse bando de... Não quero BO no vídeo. Chega aí e comenta o que você quiser, de boa, né, no respeito, que o mais importante é o respeito. Então eu deixo aqui essa mensagem pro estabelecimento, que a gente vai voltar aí pra comer. E a gente sabe que foi super bem tratado. E essa aqui é o importante, reconhecer o erro. E como ele fez lá com a gente, reconheceu e deu, tentou de todas as formas se redimir, tratou a gente super bem. E a impressão que a gente saiu do lugar foi essa positiva. Vamos porque... contar uma história triste. Vamos lá. Hora da história triste. O quadro vai mudar o nome. É Choramingando. Você vive de tudo, né? Isso. Eu já tive fases assim, Michael, de pensar de sair de Curitiba por causa de certas atitudes de algumas pessoas. Não são todos. Tem gente estúpida em todo lugar do Brasil e do mundo. Uhum. Né? Você sabe que tem ali perto da esqueci o nome da avenida principal ali, que margeia a 15 de setembro? Eu acho que sei mais ou menos. É a principal. Eu sei. Do centro ali. Tem uma loja, que a gente foi uma vez lá, que é uma loja... Ah, é a Marechal, aquela Marechal. A Marechal. Que tem uma loja da Adidas e da Nike, uma do lado da outra. Ah, eu tô ligado. Eu sei. Você sabe que eu tenho um bocado de coisa da Nike, né? Ou da Adidas. Olha, mostra o pisante pra galera. O homem tá sempre aí, trajado. Eu sempre roubava nessa Adidas. Aham. Uhum. Gastava... Uma nota, né? Pra que vocês sabem que Adidas e Nike é barato, só o nome. Sim. Pra falar, pra falar é de graça. Eu falei, cara. Eu recebi o pagamento, ou um dos pagamentos. 10, 15 dias depois eu passava lá pra ver se tinha alguma novidade. Pra deixar metade do teu salário. Nossa, 10% do meu salário. Ah, o cara vai ficar maluco. Mil pontos, 10%, 10%. Tô falando que eu fazia... Eu tô brincando. Eu fechava a loja lá. Eu tô suando, tô suando. Mas eu era um cliente recorrente, é isso que eu quero falar. Eu sei, já te conheci, já tinha te visto ali, né? Eu sabia o nome dos caixas, eu sabia os caixas pelo nome, conhecia os caixas pelo nome, tanto que eu ia lá. Caralho. Cara, daquele jeitão, aqui é diferente dos outros lugares, né? Uhum. Você não consegue fazer uma relação amigável com ninguém, né? Demora Sim, muito. Demora, né? Mas enfim, eu sempre ia lá, e só que aquele lance assim, é uma coisa muito desagradável. Você entra e o segurança te marca. Sim. Aí você vai andando e o segurança vai te acompanhando. Isso é muito chato. É muito chato isso aí. Isso é o tipo de coisa que me faz querer ir embora daqui. Tá ligado? Uma revolta na gente. É uma revolta muito grande. Sabe o que foi que aconteceu? Eu não vou falar valores, mas um dia eu fiz uma compra muito grande lá. Sabe, mãe? Uhum. Foi até. Foi até quando eu comprei a pulseira do Macho Atos. Eu tenho duas. Uma delas eu comprei lá. Compra muito grande mesmo. Só a pulseira é R$500, pra vocês terem ideia. É porque eu queria que era exclusiva e tal. Foi legal. Eu tava bem, tinha recebido. Tava bochechudo. Atrasado e tal. Eu falei, não, tem um dinheiro aqui sobrando, né? Não vou fazer nada. Fazer esse agrado pra mim, era a época de aniversário e tá? Tal, do meu aniversário. Aí fiz essa compra grande. Teve um problema em uma das peças e eu fui lá trocar. Aí eu chego lá e segurança no sininho. Pra onde eu ia? De novo? O problema, mas não foi uma, foi duas, foi três vezes, né?
Eu ia lá todos os meses, eu tô aqui há quase 4 anos, cara. E toda vez isso? Toda vez isso. Às vezes eu ia lá só pra ver se tinha alguma coisa nova e saía sem comprar nada. Foi? Caraca, mano. Assim, acontecia a mesma coisa. Mesma coisa. Tu comprando uma fortuna, tu não comprando nada, era o mesmo. É, só que nesse...